Ora, boas pessoal, Moto Pereira 79, com mais um vídeo, amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, pessoal. Hoje vamos aqui até ao moinho do Outsider, ou se quiserem chamar, aqui, portanto, aqui a Fonte de Estanislau, mais concretamente em Maceda. Vou até lá, nunca tinha ido, já tinha ido à Parede dos Espiões e até já tinha falado com outro companheiro, sabia a hipótese de ele vir comigo, ele não teve a hipótese, pá, pronto, de vir, pronto, coube aí um contratempo, pá, de maneira que, pronto, vou lá eu hoje, vou lá, vou até lá. Por acaso nunca tinha ido e achei alguns vídeos que eu vi de um outro companheiro, em concretamente um dos que eu até que atrasado falei com ele a respeito desse vídeo, portanto a falar até deste do sítio do Outsider da Fonte de Estanislau. Gostei muito das imagens que ele fez no vídeo, acho que ficou uma coisa pá, muito porreira, por acaso. Pá, de maneira que, pronto, eu resolvi também ir até lá, porque não, ver um sítio bonito, uma coisa diferente, pá, para não ser sempre a mesma coisa, sempre cais de gaias e companhia. Pá, acho que uma pessoa tem que aproveitar o bom tempo, não só, pá, pronto, gosto também de ir ao cais de gaia, atenção, cais de gaia, gosto de ir ao Foro São João. Nunca fui também ao Furadouro, é um dos pontos também que eu, se calhar um dia, irei até lá ao Furadouro. Até podia ir hoje é domingo, porque não, não é? Pá, mas não vou, porque eu depois eu também tenho coisas para fazer, de maneira que eu não vou ter hipótese mesmo. Vou até lá fazer este videozinho e tal, que é para ser uma coisa diferente, não é? Pois bem, vamos lá embora, ora bem. Vou de GPS, pá, nunca fui até lá, vi mais ou menos pela estrada que é e tal, pá, mas nunca tinha ido até lá. E pronto, olha, vamos entrar aqui na autoestrada não, no IP, mas depois na autoestrada, pá, e eu vou desligar um bocadinho e quando estivermos a chegar lá eu ligo. Até já, pessoal, e um grande abraço, até já. Boas, pessoal, já estamos aqui a chegar a Maceda. Mas é, vamos entrar agora aqui na 223 em direção, deixa-me ver quando é que este Zé acaba a me indicar, deixa ver aqui. Bem, agora é por baixo, acho que é essa merda. Ainda bem, acho que é por aqui por baixo, não está, acho que é para a direita, para a direita, direita 10 metros, é por aqui, Espargo. Acho que é por aqui, se não estou engano, pá. Pois é, estamos aqui na zona de Maceda, pertíssimo de Ovar, não é? Isto fica tudo muito perto, pá, a zona à qual eu não vos disse, mas eu estava para vir morar para aqui. Infelizmente as coisas não se proporcionaram, não da minha parte, da outra parte, mas... Pá, mas isso não interessa nada, como diz o outro. Interessa que a gente estamos aqui, vamos visitar aqui o moinho do Outsider e também queria também desde já partilhar que eu vou deixar aí uma coisada para o nosso amigo. Vou-lhe mandar depois uma mensagenzinha, avisar que está aqui. Pá, eu resolvi, já tinha isso em mente, já na minha cabeça de fazer, portanto, da forma como calhou, pá, que não ficou o 100% conforme eu queria, mas, prontos,
A ideia, ele sabe qual é. E depois ele vai perceber. Ora bem, vamos lá em frente, que isto aqui, estamos atentos com o caminho. Só vou desligar e quando estiver mesmo lá a chegar, já ligo mais um bocadinho para falar com vocês. Até já. Não é bem, espero que aqui o GPS, pessoal, não esteja a me enganar, pá, que isto aqui, às vezes o GPS são mesmo malucos. Pois é. Não, mas aqui é um sítio assim, eu gosto por acaso destas estradinhas, pá, estes caminhos assim mais um bocadinho, enquanto um gajo não conhece, eu não gosto de uma pessoa ir por aí a esticar-se feito maluco, muitos, pá, eu gosto de ir devagar, porque, pá, nunca se sabe o que é que podemos apanhar aí pelo caminho, podemos apanhar às vezes um animal, podemos apanhar uma criança, pá, estamos num sítio, portanto, tem casas, tem pessoas, pá, e a gente tem que ter um bocado de cuidado por onde passa, não é andar ali feito maluco. Aliás, o próximo vídeo que eu vou falar, que eu vou fazer, vou falar um bocadinho a respeito disso. Acho que já no ano passado eu cheguei a fazer um vídeo por esta altura a respeito disto. Aí está a fonte Stanislau, ora bem, vamos lá embora. E como estava a dizer, tinha feito um vídeo a respeito disso e irei fazer um próximo, se calhar o próximo vai ser se calhar a respeito disso. Ok, pessoal, até já então, até já.
É pessoal, hoje está aqui alguma gente, é domingo. Vamos aqui à latinha do nosso amigo. Que isto manja para dar mesmo, já querem ver. Mas é um sítio fixe. Eu vou ainda até ali um bocadinho para vocês verem. E o sítio é aqui. Não é difícil, ali mal vocês entram esquerda a esquerda, atravessam a ponte, passam para este lado, esquerda novamente e vêm logo aqui o moinho. Ok? E eu vou tirar a minha coisada, vou tirar aqui um ou dois autocolantes do outsider e até já. Até já, pessoal. Pois é, pessoal. Cá está. Peraí que está ao contrário. Nada. Dois autocolantes do meu amigo. Eu tinha, mas eu acabei por... Também precisa, só tem um que é dela. Boas. E vou deixar os meus. Ok, pessoal? Até já, então. Pois é, meus amigos, estamos aqui no moinho do Outsider, como vocês veem, pá. Para vir até aqui, opa, é um sítio porreiro. Convido-vos vivamente a vir aqui, pá, estamos em contra-luz, se é um bocado complicado, porque pá, aqui o terreno, aqui é um bocado, como vocês veem, vai ser um bocado mais acidentado, não é? É um sítio que é terreno, depois tem aqui raízes e caraças, e eu vou explorar um bocadinho até ali. E pronto, pessoal, vou-vos deixar mais umas imagens aqui destes sítios, pá. Convém ter cuidado aqui com alguns guias que passam por aqui. De resto, pá, sítio porreiro. Muito, andamos aqui no meio da natureza, que é uma coisa bonita. Ok, pessoal, venham até cá, convido vivamente a vir aqui. Já agora, Nuno Cabral, bora, mais a tua mulher, pá, vamos embora dar uma caminhada aqui para um sítio porreiro. Tens aqui um bocado de tudo, tens dificuldade, tens não só os passadiços, mas também tens terra batida mais dificuldade. E pá, tens é que vir com cuidado, que isto aqui, se traz as sapatilhas, que senão, olha, estás tramado. Ok, pessoal, até já então. Pois é, pessoal, estamos a sair aqui da fonte de Stanislau, pá. Pá, sinceramente, é um sítio incrível, um sítio bonito. Devo de também já vos dizer que deixei lá uma coisada para o nosso amigo Outsider, um recuerdo da minha parte, fiz com todo o gosto, mandei fazer numa gráfica uma coisada aí para ele, especial. Está lá, manda-lhe uma mensagenzinha, que é para ele ir ali buscar, em antes que passe ali algum idiota de merda, que é a mesma palavra certa, e pegue naquele que não é dele, né? O que está remetido e está explicado que é para o Outsider, não é para mais ninguém. E é assim, pessoal, e vamos aí embora, agora pelo mesmo caminho, aqui estas ruínas assim, maravilhosas. Vamos devagar, porque isto, como vocês veem, já começa a andar pessoal, anda aí o gangue das elétricas e tal, e eu gosto sempre de ter cuidado, pá, porque isto, pá, do nada, como vocês viram, ia ali um miúdo, sem a mãe ou o pai ou lá quem é, ir a dar a mão, não é? Eu, na minha maneira de ver, acho que é assim, eu quando andava com o meu filho para o passeio, dava-lhe a mão, não deixava andar assim, porque, opa, mas isso sou eu, atenção, se calhar eu sou um pai galinha, ou coisa assim parecida, pá, mas, pá, eu pessoalmente, tentava sempre, opa, ter o máximo cuidado com eles, e sempre proteger eles ao máximo que puder, não é? Acho que é assim,
Mas pronto, pessoal, vamos lá, vamos à vidinha. Pessoal, está deixado lá o, da minha parte, o recuerdo para o nosso amigo, que eu pôr lá na, na parede dos famosos, né? Está lá direitinho. Fui visitar, posso, vou-vos deixar aí as imagens daquele sítio maravilhoso e convido-vos vocês a visitarem, ok pessoal? Vamos à vidinha, um grande abraço e até ao próximo vídeo, tudo bom? Fui!